Seja bem-vindo ao canal Mozuka. Neste vídeo eu vou falar sobre o fone JBL Tune 520BT, o que eu achei deste headphone Bluetooth depois de 7 meses de uso. Caso você queira comprar este fone, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Já chegue nesse vídeo deixando seu like e vamos lá, vou falar mais detalhes deste modelo. Um dos principais destaques deste fone é o Bluetooth. Ele tem Bluetooth 5.3, conectou rápido no smartphone pelos testes que eu fiz. Não tive nenhum problema de conexão com o Bluetooth deste fone depois de 7 meses de uso. Ele também tem várias opções de ajuste. Se você quiser, você pode dobrar o fone para guardar, mas ele tem um ponto negativo. Ele não tem a opção de você utilizar o fone com cabo. Este é um ponto negativo deste headphone Bluetooth. Ele também é menor em comparação com outros modelos que eu já testei. Ele não cobriu toda a minha orelha, não abafa muito o som, mas eu achei que ele ficou confortável. Ele ficou bastante fixo, posso mexer que o fone não cai. Outro ponto positivo deste modelo é a bateria. Você consegue escutar até 57 horas de música contínua. Depende do volume. Eu achei boa a autonomia da bateria deste fone e depois de 7 meses de uso, continua funcionando bem. Outro destaque deste fone é a qualidade de som. Ele tem um som alto, conta com som equilibrado e você também consegue editar os efeitos de som no aplicativo JBL Headphones. Eu achei que ele tem um pouco de grave, já testei outros modelos que conta com mais graves, mas eu achei boa a qualidade de som deste fone. E o aplicativo eu também achei muito bom, funcionou bem, conectou rápido e você consegue editar os efeitos de som no aplicativo. A qualidade de som deste fone é um ponto positivo deste modelo. Agora o áudio que você está escutando aí é do fone JBL Tune 520BT. Estou tentando mostrar um pouco para vocês a qualidade do microfone deste fone. E sobre os valores, ele está custando aproximadamente R$ 230. Você pode comprar este headphone Bluetooth direto no Brasil, no momento que eu estou gravando esse vídeo. Eu vou deixar o link na descrição, caso você queira comprar este fone. Comenta aí o que você achou deste modelo. Depois de 7 meses de uso, ele continua funcionando bem. O que eu não gostei muito deste modelo é que ele não tem opção para você utilizar o fone com cabo. Ele também não tem muitos graves, não abafa muito som, mas o Bluetooth, a qualidade de som e também a bateria são alguns pontos positivos deste fone.